Hoje eu fiz uma ferramenta muito doida. Parece loucura falar isso, mas ela sai pronta da impressora. Você só tira e começa a usar, quer ver? Já escreve aí o que você acha que faz, porque eu duvido que você já entendeu. Inclusive, esse filamento dessa cor diferentona é da Volt 3D, chama amarelo fluorescente. E o STL chama Predator Action Pliers, no Thingiverse. Hein, você já me segue?